gosta do vó, de azevedo. Ah, é? Ela vai fazer aquela agora, depois ela vai fazer um curso aí, não sei aonde. Ela faz, ela mexe com tudo isso. Mas o delay então é um negócio diferente, né? Nossa, é um monte. Eu vou falar isso pra ela. Os temas. Holidays. Tem um papaizinho. Thank you.
calma, calma.